E aí, pesada, beleza? Show de bola, pesada, voltando do Natal aí com o Mapa BR. É isso aí, ó. Final de semana foi Natal, né? Ontem aí foi Natal, segunda-feira, né? Final de semana aí todo. Final de semana do Natal, praticamente, né? Nós ficamos aí meio afastado de tudo, pesada. É, fiquei devendo aí vários vídeos, vários conteúdos aí para vocês, né? Porque acabei indo pro sítio, fiquei afastado, queria ficar bem morgado nesse final de semana aí de Natal, né? Fui pro sítio, fui lá, fiquei longe de celular, né? Demorei para responder porque fiquei longe de celular, longe de internet, longe do computador, longe de tudo. Queria ficar bem sossegado, morgado no sítio, quase igual isso aqui, né? Enfim, quem já viu o meu vídeo lá que eu mostrei o nosso sítio, né? Mais ou menos isso, enfim. Mas o Natal passou, né? Iniciando a semana aí, e vamos começar com esse mapa aqui, o Fazenda Madureiro. Fazenda Madureiro, esse mapa aqui é do Estevão e ele é só para PC, tá? Ele é só para PC, ele é só por link externo, tá? O mapinha Arrozeiro. Mapa Arrozeiro, aonde aqui a várzea inunda, é o rio aí inunda a várzea. É, pesada, né? O rio aqui inunda a várzea. Tem campos para abrir, enfim, tem culturas novas, tem produções novas, tem ensacador de arroz. Ah, tem descascador de arroz, muito bacana, tá? Muito bacana esse mapinha, ó. Esse aqui é a nossa seta com que nós começamos, né? Muito legal. E falando ainda do mapa, talvez, pesada, talvez esse mapa aqui vá para o Mod Hub, mas é muito talvez, tá? O Estevão vai trabalhar numa versão para o Mod Hub, mas não, né, não é nada garantido que vá realmente para o Mod Hub, né? Caso vá, é para o ano que vem, daqui um ano mais ou menos, tá? Daqui um ano mais ou menos. Então, qualquer novidade eu vou estar trazendo aqui para vocês, tá? Olha, a Várzea. Tudo inundado, chuvarada, né, pesado? Aqui pro sul tá dando chuvarada doideira, né, ó. Tá inundando as várzeas, ó. Muito bacana, tá? Então, assim, mapinha tem textura de milho realista, tudo mais, tá, ó. Aqui na nossa sede, né, nós temos algumas coisinhas aqui, com galinheiro. Tem vários e vários mods para estar tá baixando, tudo mod BR. Ó, aqui, ó. Tudo isso aqui é mod para estar tá baixando, né? É veículos, tratores, implementos, construções, são várias coisas para estar tá baixando, tá? Ó, essas construções, essas casas, os tratores, né? Ó, são várias coisas para estar tá baixando aqui, ó. Tá? Mapa, ele tem três sedes de fazenda. Essa é uma, né? Aqui, ó, bem bacana. Já do lado da cidade tem um trem que cruza aqui também. Muito bacana. A estrevaria das vacas ali em cima. Aqui nós temos, acho que é o descascador de arroz, se eu não me engano, ó. Descascador de arroz aqui, bacana. Você tem que colocar lá em cima, né, ó. Tem que colocar lá em cima, tá? Descascador de arroz. Ah, tem que comprar ainda, ó. Então comprei, ó. Nem era nosso, ó. Acabei comprando agora, ó. 5 mil, baratinho. Então, ó. Nós não tinha nada de fábrica. Agora comprei o que tem. Arroz descascado, ó. Você vai entrar com arroz, vai sair arroz descascado e um pouquinho de palha também, né? Vai sair palha também, né? Óbvio, né? Aí, ó, show de bola. E esse arroz você vai levar para um empacotador, onde você vai fazer pacotes de arroz para revender arroz empacotado. É legal, ó. Tá? Então, vamos ver o PDA e vamos sobrevoar, enfim, daí já vamos ver o restante do mapa aqui, daí vamos conversando, né? Mapa em si ele é um pouquinho menor do que o padrão, tá? Ele é menorzinho, ó. Nós começamos com esse sítio aqui, com essa várzea aqui, né, ó. Sítio não tem roça nenhuma, tá? É só umas áreas aqui para estar tá abrindo o campo aqui, tá? Os campos 95, 600 e pouco, 400. Aqui daí já tem algumas roças, né, ó. Caso você queira começar com roça, né, ó, 489, 150, enfim, ó, 200. Podemos comprar o mapa inteiro, ó. Essa borda aqui não tem decoração nenhuma. Aqui em cima não tem decoração nenhuma, não tem nada, mas nós temos acesso. Então, você manja do paisagismo, quer fazer alguma coisa, quer utilizar, você pode estar tá utilizando aqui em cima, né? Só que também vai custar carinho, né? 9 milhões, ó. Tá? Inclusive compra umas partes da cidade, estrada, tudo mais aqui, né? O restante você pode comprar separadamente. Tem algumas áreas para estar tá abrindo, que nem aqui, ó. Você pode estar tá abrindo campo, que nem o nosso também. Aqui embaixo, ó. Tá? E tem campos já prontos, tá? Ó, temos campos,
alguns campos prontos. Aqui na nossa fazenda, chiqueiro, que mais aqui? Pasta de galinha, celeiro de vacas, é só isso, né? E mais o que aqui? Uma queijaria, ó. E aqui na cidadezinha, vilazinha, né, temos vários pontos de venda e várias fábricas, né, ó. Tem até o trem que passa por aqui, né, ele cruza por aqui, ó. Você pode estar vendendo, aqui tem o silo graneleiro, é um ponto de venda para você exportar, né, e vai sair para cá. Aqui na cidade nós temos já a loja de veículos, comerciantes de animais, né, aqui do ladinho, enfim, e várias coisas aqui. Aqui é outra fazenda, tá, uma outra fazenda, são três fazendas que tem aqui, três sedes, né, ó. E aqui embaixo é outra fazenda, ó. Tá? Aqui temos ordenha com cerca. Daí aqui tem o criatório de tilápia, tá? Inclusive nós temos uma aqui perto de casa também, ó. Criatório de tilápia aqui no rio aqui e outra aqui que é numa nascente do rio. E daí aqui tem o alambique, vai produzir cachaça aqui também, ó. É, aqui tem uma roça de cana, ó. Então aqui nós vamos fazer, tem o engenho, tudo mais aqui, ó. E vamos fazer... alambique e rapadura também. Vamos fazer cachaça e rapadura também, ó. Legal? Várias coisas, hein? Aí, culturas. Então, nós temos o arroz, feijão preto, cebola, alho, cenoura, essa beterraba aqui é do... Esses dois aqui é do mapa Zia Lunca, né? Aquelas culturas novas que veio aí do Moody Hub. Mas o que vem com o mapa é feijão preto, arroz, cebola, alho, milheto, feijão carioca e café, tá? Calendário padrão do jogo, só foi adicionado as culturas novas. Produções, tem bastante, produção tem bastante. Então, café, feijão preto, arroz, cebola, alho, que mais aqui embaixo? Pula essas três aqui que são padrão do jogo, né? Milheto, feijão carioca, arroz descascado, café torrado, pacote de arroz, né? Que você vai pegar o arroz descascado e fazer o pacote de arroz daí para vender, né? Cachaça, rapadura, guarapa, bagaço de cana, garapa, né? Nós chamamos aqui de guarapa, né? Mas enfim, né? Cada região tem uma forma, né? Bagaço de cana, tilápia e carvão. Tem a carvoeira também. A carvoeira é onde que fica aqui? Que carvoeira aqui, ó. Lá perto das árvores aqui, né? Onde que parei? Nas fábricas, não. Produções, né? E daí o restante aqui é das DLCs. Animais, né? Estábulos. Começamos com todos os estábulos do mapa, consta no menu aqui como o nosso, né? Alguns são, outros não, né? São das outras sedes. Contratos estão ativos, tá? Ó, contratinhos ativos e fábricas não começamos com nenhuma. Essa aqui foi a que eu comprei, que está aqui na nossa terra, mas nós não compramos, né? Não começamos com ela. Eu acabei comprando aqui o arroz descascado, ó, tá? Aí, de mod, pesada, que vocês têm que baixar, são vários, vários. Vocês têm que baixar, não. Vai baixar automaticamente, né? Aquela coisa, são mods dependentes. Então, assim que você iniciou o save, vai baixar os mods, tá? São vários. Aqui, ó. Ó, esses mods aqui são mods que estão no Mod Hub. São veículos e implementos, tá? Não aparece as construções aqui. Construções são várias também, tá? Mas esses são os mods, veículos e implementos que vocês têm que estar baixando. Vai baixar automaticamente, tá? Agora, construções, aí tem várias também, tá, ó. Então são vários mods BR. Se vocês não têm, acredito que já a maioria deva de ter, né, ó. São construções BR, todas construções BR, ó, são vários galpões, silos também, tá? Extensões de silo, não, container, tem algumas coisas também, ferramentas também tem algumas coisas, casa de fazenda também tem, tá, ó. Produção. Aí produção tem. Temos esse aqui, que é o descascador de arroz, né? Ele só colocou dentro do barracão aqui, né? Mas, ó, então você pode colocar em qualquer lugar esse descascador de arroz. Temos o pontinho aqui do criatório de tilápia. Criatório de tilápia 2. Esse aqui, um ensacador para as verduras, né? Ó, batata, a cenoura, que é a cenoura da Zia Lunca, né? Se você tiver, né? Cebola e alho, né? E esse aqui, o ensacador de café, ó. Pontos de venda não tem. Estufas não, pomares só tem o café, geradores não, animais, alimentação tudo padrão, né, nada demais, e tem esses aqui, os estábulos como, que é mod, né, ó, vem de estábulo, vem dois estábulos aqui, ó, grandão, né, cavalos é padrão, porcos também tem uns chiqueirões aqui também, ó, né, bacana,
Ovelhas também tem um chiqueirão aqui, um chiqueirão, ovelha no chiqueirão não, também tem um galpão aqui com um cercado para ovelha, tá? Aí tem as galinhas também tem aqui, ó, um aberto e um fechadinho, ó. Não, isso também é aberto, né? Só tem a casinha a mais aqui. Aí decorações, tem um pack de cercas e muros BR, né? Ó, cercas e muros, muros BR, muito show. Paisagismo, vamos ver aqui, dar uma olhada nas pinturas. Pintura tem bastante aqui, pesada, ó. Ah, tem um. Esse aqui que é mais branco, né? Puxando um areião. Esse aqui é textura padrão. Esse aqui mais vermelho. Aí, o que que nós temos aqui? Esse aqui é água. Água. E esse aqui é barro. Barro, ó. Barro seco, né? Ó. Barro seco. Árvores padrão. Tá? E plantas também. Tudo padrão, tá? Ah, e garagem que nós começamos, né? Ó. Começamos um trator pequeno. Caminhãozinho, né? O F22, colheitadeira, a rural, né? A rural, reboquezinho aqui, ó, bacana. É, reboques autocarregadores, né? Bazuca, barra de corte, ceifadeira, extrator, pulverizador fertilizante, plantadeira, HD de escaradas, a plataforma de milho. Vários que tem aqui: tem um tanque de água, tem essa carroceria lá da rural e esse muquezinho aqui, né? E uma esteirazinha aqui, ó. Show de bola. Agora, vamos comprar tudo aqui. Terra. Dá para vender quase tudo. Vamos comprar aqui as fábricas já também. Tá? Comprando tudo. Então, ó, de fábrica vem o engenho. E tem lá o engenho. Vai cana-de-açúcar, vai sair guarapa. E o bagaço de cana. Tá? Vai sair esses dois aqui. Deixa eu só ver. O bagaço de cana, você vende bagaço de cana? O que que você faz aqui? Bagaço de cana, dá para vender também, ó, tá? É, né, você acaba vendendo bagaço de cana aqui também. Aí, o fábrica de café, né? A torra de café, laticínio, tilápia, carvoeira, queijeira e o alambique e rapadura. Vai fazer cachaça e rapadura. Vai fazer com guarapa e bagaço de cana. Os dois, só muda a quantidade aqui da receita, né? Mas vai sair usando os dois, tanto guarapa quanto bagaço de cana, você vai fazer cachaça e rapadura. Legal. E fábrica coripio. Ah, esse aqui é um empacotador de arroz, né? Você então vai descascar o arroz, vai colher, descascar o arroz descascado você vai trazer aqui para empacotar o arroz, né? Obviamente vai sair mais caro, né? Você empacotar o arroz vai sair um preço mais alto, né? Vale mais a pena. Panificadora e madeireira, tá? Questão de venda. Aqui você vende quase tudo, pesada. Tem um que outro barracão que você não consegue vender, tá? Que eu tava vendo. Tem um que tem uma coisa ou outra que você não consegue vender. Ó, esse aqui tudo vende, tudo é mod, né? Tudo é mod, mas tem um negócio que tu não vai vender. Ó, esse aqui você já não vende, ó, tá? Esse galpãozinho aqui você já não vai vender. Mas o resto você vende tudo, né? Ó, o resto você vende, ó, tá? E muito show. Isso aqui tu não vai vender? Não. Ó, o estábulo também você não vai vender. Mas o resto você vende, né? Isso aqui não é, não também, tá? Então vamos sobrevoar para a gente ver esse mapinha de cima, tá? Ó, sedezinha muito bacana, ó. Estábulozinho aqui bacana, né? As vacas no cercadinho aqui, ó. No pasto, né? No potreiro mesmo, né? Ó, potreirão aqui, ó, muito bacana. Show. Já vamos dar continuidade. Eu vou voltar um pouquinho aqui só para a gente ver a cidade e tal, ó. Ah, vou passar aqui embaixo primeiro. Tem um criadouro, a várzea inundada. Já vou mostrar para vocês como que inunda essa várzea aqui. Ela inunda. Você tem que inundar manualmente, né? Aqui tem o criador de tilápia, né? Ó, um dos criadores de tilápia aqui, né? Ah, várzea inundada. E vou mostrar a cidadezinha aqui. Depois a gente retorna para cá e enfim, a gente continua, tá? Ó. Sedezinha bem bacana aqui, né? Tá bonita. Ficou legal aqui, ficou bem decorado, show. Do ladinho da cidade, então, a gente sai aqui, aonde? Aqui, né? O trilho do trem passa do lado, né? A gente já sai aqui e vai aqui para vir para a cidade, ó. Né? Então, aqui a gente chega na cidade onde tem os principais comércios, né? Ó, serraria. Tem o mercado para vender todas as produções, posto, silo graneleiro, né? Um armazém geral para você vender os grãos. Aqui é os animais, né? Com animais, inclusive, né?
Animais, o vendedor de animais com animais. E tem até um leilão aqui, ó. Tem até o um leilão aqui também, ó. É, só não tem o áudio do leilão ocorrendo aí, mas tem o negócio ali, né? Aqui. Serraria, beleza. Mercado, pontos de venda. Ó. Loja de veículos aqui, né? Com os veículos. Loja de veículos, show. E o restante, enfim, é pontos de venda, comércio em geral e tudo mais, né? Ó, show de bola. Ó. Asfalto só aqui no centro da vila, né? O restante é tudo estrada de chão, né? Estrada de terra, ó. Barranco aparente, muito bacana, muito bonita a decoração, ó. Trânsito, pedestre, tudo mais. E agora aqui, pesado, eu vou descer para esse lado primeiro para mostrar como é que vocês inundam a várzea, porque essa várzea aqui vocês podem inundar e desinundar, né? Inundar e desinundar, né? Ah, é aqui, ó. Vocês descem aqui, ó. Ah, inclusive tem a plaquinha aqui, né? Ó. Clique aqui para encher, para enchente tomar conta da vargem, né? Ó. Então aqui, se você clicar aqui, ela vai inundar e desinundar lá embaixo a várzea, tá? Ó. Eu vou deixar aqui a água do mesmo jeito que tá. Ela demora um pouquinho ainda para se clicar ali, ela acaba demorando um pouquinho para baixar essa água pro leito do rio aqui normal, né? Ó. O rio tem a curva aqui, né? Enfim, e aqui ó, tem esses campos inundados aqui, essas várzeas aqui inundadas aqui, que vocês podem estar fazendo plantação de arroz irrigado aqui, né? Enfim, não é campo, ó. Como vocês podem ver, aqui não é campo, aqui é pastagem. Tá? É só pastagem. Então, aqui, caso vocês queiram plantar aqui, fazer roça, né? Ele já preparou justamente para isso, né? Mas só que não deixou o campo pronto. Então vocês vão ter que passar o arado. Formar o campo, mas ele deixou preparado para isso, né? Ó, tem uma barragezinha aqui, né? Uma taipa para você passar aqui por cima, né? E aqui essa várzea aqui tudo inundada não é campo. Vocês vão ter que abrir com o arado, mas ele deixou já preparado para isso, né? Quiserem plantar um arrozinho, tudo mais, né? Ó, e vamos seguir então aqui. Estaquaral ficou muito legal. Estaquaral aqui, ó, muito show, muito bacana. O riozinho ficou bacana, aquele riozinho lá do mapa Silverium Forest, né, ó. Ficou muito bacana, tá? Aqui nós temos o engenho com o alambique. Ah, é tudo aqui, ó. Então, a questão de cana, produtos feitos com cana, é tudo aqui, né? Nós temos o engenho, que se eu não me engano, aqui em cima, né? E aqui embaixo daí é o alambique, ó. Aqui embaixo é o alambique. Inclusive, né? A cana já tá aqui do lado, né? Ó. Cana já tá aqui do lado, toda alinhada, né? A cana já é alinhada por padrão, mas esse alinhamento é um pouco mais espaçoso, né? Você consegue perceber melhor que ele é alinhado, né? Padrão, ele é mais junto e você nem consegue perceber que ele é alinhado, mas ele é também, tá? Aqui tem outro criatório da tilápia nessa nascente do rio aqui, né? Ó, tem mais um criatório de tilápia aqui, tá? E aqui embaixo nós vamos para a silo graneleiro, enfim, um silo ferroviário, né, para você vender os grãos. E daí vai ter outra fazenda aqui embaixo também, tá? Que você pode estar chamando o trem, alugando, exportando, né? Áreas para estar abrindo, começando do zero. Tem várias erosão aí nos barrancos, né? Olha que legal. Derrubou as árvores aqui também. Acho que deu uma ventania, né? Deu um ciclone aqui, pelo tipo. Rocinha de trigo alinhada, olha que bacana, trigo alinhado. O soja, soja não é alinhado, mas o soja é com aquela textura do milho. Sabe aquela textura realista do milho que ela vem com aquele capim pelo meio? É igual, tá? E já vou mostrar para vocês. Aqui a sede, ó, a segunda sede, muito bacana. A estábulo. Silo, estradinha para descer aqui, ó, para você entrar, muito bacana, ó. É mapa para fazendeiro pequeno, né? A médio, fazendeiro pequeno a médio, né? Ó, estradinhas pequenas, apertadas. Essa cerca dá para tirar se você quiser. Ó, ficou muito bacana. Aquela textura de milho que eu tava falando, que tá no soja, tá aqui também no a no girassol. Eu que me confundo os nomes, ó. Vocês podem ver, né, que tem aquelas ervas daninhas, enfim, aquele pasto no meio, aquela grama no meio da cultura, né, que é
ela vem junto com o milho, né? Então ele acabou colocando aqui no girassol e também no soja. Essa grama no meio aí. Vai ficar legal, né? Fica show de bola. Subindo mais um pouco. Olhando aqui para trás, né? Temos áreas para estar tá abrindo, enfim, começando do zero. Área florestal. Se não me engano, aqui a gente vai para a carvoeira, passar essa área florestal aqui, ó, montanhosa, né? Cheia de morro. Cheia de morro. Tem um sítiozinho lá em cima. Ah, já vamos passar lá também. E aqui a carvoeira, né? Ó, do lado dos pinheiros aqui, a carvoeira, bacana. E aqui o outro sítio, tá? Ó, outro sítiozinho aqui, ó, bacana. Ó, tem um galinheiro aqui, né? Não, esse é o chiqueiro, né? Esse é o chiqueiro. Enfim, ó, seguindo a estradinha ali, vai dar lá embaixo na vilazinha, né? E aqui a sedezinha, né? A terceira sede, ó. Também muito bacana, ó. A terceira sede aqui, ó. Show de bola. E o soja, né? Vou mostrar o soja aqui para vocês, ó. Então deixa eu só chegar numa roça aqui para mostrar para vocês a questão do soja. Daí a gente vai subir mesmo, né? Descer aqui. Então, soja, soja, culturas, culturas, culturas. Campo 8, definir culturas. Vamos lá. Milho, vamos mostrar o milho já primeiro para vocês também, né? O milho pronto para colheita. Né? Vai ter aquela, enfim, a textura realista com aquela grama no meio, né? Ó, show de bola. Girassóis, girassóis também vai ter, né? Deixa eu ver ele pronto para colheita, como é que vai ficar, né? Ó, também tem, né? O girassol. Show. E o soja, que é aqui, pronto para colheita também. Né? Daí ele acaba nem tendo o alinhamento, ele nem alinhou o soja, mas ele colocou aquela grama no meio aqui também, né? Ó, colocou aquela grama no meio aqui. Inclusive, eu comprei essa terra, né? Comprei. Deixa eu ver como é que fica. Deixa eu ver como é que fica a colheita aqui. Deixa eu ver como é que fica a colheita aqui. Vamos pegar uma colheitadeira aqui. Alugar, porque tô com pouco dinheiro, né? Vamos alugar mesmo. Show. Vamos ver como é que fica ele colhido, né? Com essa textura aqui. No milho fica muito bacana de ver, né? Ih, desandou. Pisa no freio. Pisa no freio, Zé. É, pisa no freio, Zé. Aí, ó. Show de bola. Sojinha, sojinha sujo. É, legal, a curva, olha que legal, ó. Fica show. E daí esmaga, esmaga, né? Esmaga aquela grama, né? Ó, ficou rastro, legal, show de bola, ó. Não, ficou muito top. Deixa eu sair aqui e subir. Deixa eu subir aqui, então. Bora lá, ó. Né, ó, fica esmaga aqui também o caulezinho, né? Ó. Enfim, o cepinho do soja aqui, ó, fica show de bola, ó, fica o rastro aqui, ó. Então, tá aí o Fazenda Madureiro. É Madureiro, né? Não é Madureira. Madureiro. Fazenda Madureiro, ó. Bacana. Mapinha só para PC. Ah, só por link externo. Está aí, por link externo, né? É do Estevão. Que nem eu falei, ele vai tentar fazer uma versão. Vai tentar fazer uma versão para o Mod Hub. Então, caso tenha novidade desse mapa aqui, se vai para o Mod Hub ou não, eu vou estar trazendo aqui no canal aqui para vocês, tá? Caso isso aconteça, também vai demorar muito tempo, né? Então isso aqui é só para o ano que vem, daqui 6 meses, no mínimo, né? No mínimo 6 meses, tá? Para isso acontecer, tá? Então por enquanto só por link externo, tá? Show de bola, né? Olha aí, ó, mapinha bacana, verdade? Muito legal para fazendeiro pequeno. A médio no máximo, né, ó. As várzeas inundam lá em cima, lá, ó, né, na esquerda lá, ó. Muito bacana, ó. Assim, esse lado aqui, ó, fora das árvores aqui, ó, a gente tem acesso, tá? Caso você queira utilizar, né, só fazer o paisagismo, não tem nem grama aqui fora, né? Essa parte verde mais escura, mais clara aí, ó, por fora nem grama não tem. Ah, então, caso você queira utilizar, você vai ter que fazer o paisagismo daí, enfim, para deixar aí do agrado de vocês.
Beleza, então, pesada, vou ficando por aqui. Espero que tenham gostado do mapa. Então já deixa aquele like, se inscreva no nosso canal para dar aquela força lá para nós e até o próximo vídeo. Fui!